pessoal, beleza? Pra você. Quadro da civil. Na moto, CNH e documento. Ixi, já chegou no quadro bonitamente. Já passei de fora do rosto pra me ver. Bagulho dura assim, ó. Dura da civil. Dura da civil, bagulho. Os caras são, porra, marrotados. A gente vai ver um Bielinha, mano. A gente vai ver um Bielinha. Calma no coração que a gente vai ver um Bielinha. Tomou. Deixa eu te falar um negócio pra você. O QR Code não funciona nessas placas aí, não tá habilitado totalmente. Tem que andar com o documento disso aí. Se não andar com o documento físico, se andar com o aplicativo e não tiver, tá leva. Não, eu sei, é porque meu celular. Deixa eu falar pra você, de porte ou qualquer porte. Tá bom? Ou digital ou papel. Beleza, filho? Providencia isso aí, deixa eu dar uma olhada. Olha que nem funciona de mal. Alguém reescorregou o Prime. Boa noite, Ratão, tudo bem? Como estão as coisas? Mais um mês fortalecendo, tamo junto. Ó, isso é comando, hein? Retrovisor quebrado. A dos caras tá aqui pra ir atrás de moto roubada, não tava pra atrasar os outros não, é. Agradecer aí a Polícia Civil, porque isso daí é comando de verdade. Porra, tá uma merda isso aqui, mano. Estourou. A equipe do Rocão, hein? Atrás do vagabundo. Pô, mas como é que vai atrás do vagabundo nessa pista aí? Ih, ó. Abordaram ele no chão. E por que tu voltou, mano? Eu pensei que era ambulância. Foi verdade, eu pensei que era ambulância, ele não falou. O cara achou que era ambulância. Tá... Levanta aí, bota a mão na cabeça. Eu não acredito nisso. Tem uma faquinha na cintura aí, ó. Eu não corri da polícia, não, pensei que era ambulância. Senta aí, senta. Essa é nova, essa é nova. Essa aí é nova, eu não corri, não. Eu pensei que era ambulância. Cruza as pernas. A moto é certinho. É porque eu pensei que era ambulância ali, por isso que tem eu não. Tem que pôr. Pô, mano, ele não sabe nem desenrolar, porra. Achei que era ambulância. Não, eu não sabia que era polícia. É um brincante mesmo, tu viu? Tu é um brincante. Bora, diz o que é que tu tinha. Diz aí, o que é que tu tinha. Tu engana quem, me diz. Não, não tô enganando. Quer dizer que tu é o primeiro que tenta fugir da gente. Pode até tentar. Tá fugindo da justiça aí. Eu não minto, não. Que ambulância, porra. Tu não é doido, né? Tu me viu, miséria. E por que ele tava quebrando esse tanto de beco? Por que tava quebrando esse banco querendo despistar a gente? Dobrou o quê, rapaz? Só aqui. Já tem passagem, né? Já tem passagem. Eu me erraram uma vez com a garruchinha. Amarrei isso aí, agora eu tô assim. A garruchinha. De novo. É, garruchinha ele. Crime de trânsito. Tem quantos anos, tu? Tem quantos anos? Deixa eu ver. Mano, o cara não sabe quantos anos tem, ah, para, mano. 23. O cara não caiu, absurdo, véi. Tem quantos anos? Não é, nada, deixa eu ver. 97. 23. Tem quantos anos? Tem quantos anos? 17. Não me senti, senhor. Net. Botou foi pra correr, só que aí. Tu quer ser bom, mas deixa melhor, pô. Que não ia dar certo, aí tu parou. Ai, meu Deus, deixa eu ver. Olha o enquadro, ó. Jogou bonito.
Aqui em quadro de moto tá sendo direto, filho. Direto. 21 meses, Jeff, logo menos 2 anos. Tamo junto, porra. Alguém escorregou. Valeu, Pedrinho. Vou dar um fortalecimento na minha boca aí, hein, chat. Tô. Quer ver preso? Não. A polícia tá chegando junto nos motoqueiros tudo, mano. Ih, tá prendendo moto pra caralho. Alguém moto com pneu careca, os caralho, tá tudo ai, sambando, filho. Olha um tempo sem acompanhar as livres, mas tô de volta. TMJ, Jeff. Tudo certo, pessoal. Liberada. Que é de boa. Parabéns pelo trabalho da polícia militar. Parabéns, aí, ó. parabéns. Isso aqui é proteção, velho. Pra gente mesmo. É por causa dos entendeu? Motoqueiros que fica saltando, chat. Do jeito que tá aí. Aí que a gente não pode ficar. Pelo motoca vagabundo aí saltando geral. É isso aí, não deve nada, liberado, velho. Um abraço. GCM Mesquita, meu xará aí, ó. Ih, mano, botou. Ih, ali. Acelera, meu parceiro. Fala, moço. Valeu. Ih, mané, botou, bora pegar. Botou. Não vai botar não, hein? Meteu louco. Pediu pra parar, parou. Joga ele no muro, joga ele no poste. Violência. E vai cair. Caralho. Acelerate. Cabeça aí, vai. Estou na hora, pô. Cruza os dedos aí, vai. Cruza os dedos, bate. Tem droga aí, mano? Não. Abre as pernas aí, essa moto aí. É do menino ali, tá lá. Que é menino? É do menino. Tá comigo ali, olha lá, na pizzaria lá na frente, lá. É do menino. Ele, a moto é do menino. Você achou que você ia correr? Jamais. Tá falhando, a moto tá falhando. Ele daí, ó, tá falhando. Você deu sorte, você não. Não, ele só se entregou porque a moto tá falhando, pô. Eu conheci eu. Bora aqui embaixo. Só fui comprar um leite. Você comprou um leite? Sim, tô. Tá aqui. Tá a placa? Hã? Tá em casa. E caíram com ela. Emprestei pra mim, disse que dá. Mas tá em casa, a placa tá zero. Eu pego um pisa desse aqui. Não tá raspado. Tem que emprestar pra um amigo fazer um vídeo. Não. Aí se quiser eu pego a moto. Eu sei. Eu sei, mas tá aqui embaixo. Ah, eu sei. É errado, eu posso perder. Tá certo, eu não chego. Mora onde? Alguém. Quanto tempo você consegue ir lá e buscar essa placa pra mim colocar ela aqui? Um minuto. Então vai. Se não, a moto é pra mim. Vai. Corre, caralho. Só falta pro moleque cair. Coloca. Não é a verdade. Ah, tá. Você para o link? Hã? Por causa que o cara caiu. Aí eu só vim comprar um pão, por causa que ele falou que vai arrumar a moto. Não é eu que derrubei a moto, minha placa é zero, senão assim. Se eu desse grau mesmo, eu falo, ah, como? Também essa moto aqui? Aí
falou, não, vou pagar. Aí eu fui lá comprar o pão, aí eu vim trocar ideia com ele. Aí vocês aprendem. Daniel, porque essa mão sem placa novamente não vai ter oportunidade. É assim, pátio direto. Sim, mas eu agradeço. É pátio! Isso aí, galera. Sem desenrole. Liberado, graças a Deus. Tudo deu certo. Dê seu like. Curta, comenta, compartilha. Foi de boa, hein, polícia, hein? Pouco não. Foi de boa, bicho. Acho que não foi ninguém não, chat. Às vezes é uma casa, entendeu? Pro mato, Deus! Ih, caralho, foi pro mato. Só dou essa corrida aí, uma cara do morto. Chabudé, dá a volta por cima aí, dá a volta por cima. Ih, mané, Nextel, faz um tempo que eu não vejo, hein. Aí, cheio de lojas, cheio de... Porra. Oi. Ah, beleza, beleza, tô indo aí. Pegou aonde ela? Ali, olha as giras. Agora, agora? Aham. Uhum. Foi Jardim Moeiro, cara. Então, lá perto. Troca ideia na moral. Troca ideia na moral. Igual aquele dia lá na casa. Troca ideia na moral. Certo. Como é que foi? Foi eu e o bichinho de um carro vermelho, mas só que eu não sei o nome do bichinho. Como é que é o nome dele? Eu não sei. Qual carro vermelho? Qual carro que é? Celta, Corsa, sei lá que carro que é, aquele pequenininho. Tá onde a moto? Tá aqui dentro aí, ó. Pode olhar. Beleza. Vamos dar uma olhada lá. Qual que é a cor da Bros? Vermelho. Vê se é a sua... É a que eu tô atrás. Sem esculacho, hein? Já é. Calma aí, calma aí. Deixa eu desengonçar meu joelho aqui. Negócio aí. Sem esculacho. Ei, ei. Calma aí, calma aí. Aí galera, pessoal, hoje atrás. Traz pra uma região tranquila, né? De mata escondida. E aí eles tiram o rastreador, tá vendo? Eles abrem pra ver se tem um rastreador. Vagabundo. Valeu, suco de fruta. Ô chatinho, vamos deixar o combo cair não, hein? Vamos botar 100zinho hoje. Moto foi recuperada e devolvida ao proprietário. Lacatan tava maratonando os vídeos de GTA das antigas. Beleza. Muito bom. O Aman ainda trabalha contigo? Trabalha, pô. Aman hoje é gerente. O vídeo... Ih, caralho! Meteu o pé no P2! Ih, isso aí vai ser molinho pegar, mané. Dá logo um tiro no pé dele. Ih, caralho. Olha lá, mané. Como é que o cara vai correr de Havaiana, porra? Ih, vai tomar um sacode. Ih, mané, deixou a Havaiana. Pô, ligou o turbo. Ligou o turbo, chat. Porra. Aí, o animal. Aí, porra, deu mole. Tava indo bem, mas aí, porra, ele escorregou na tartaruguinha, mano. Olha lá. Já era. Pegou. Dá logo o murro. Caralho! Mano! Eu preferia ter me entregado, mano. O cara jogou a moto em cima dele, mano. Pô, a moto dessa deve pesar pra porra. Grosso. Pronto. Mobilizado. Nada, tio. Mobilizado. Põe a mão na cabeça. Põe a mão na cabeça. Põe a mão na cabeça. Vira. Desenrola. Bate. Tá na cabeça. Eu me assustei, senhor. Se assustou. Levanta. Assustou. Levanta. Não tô conseguindo, senhor. Você vai tentar a sorte de novo? Você vai ficar no chão. Vai ficar no chão. Deixa eu levantar, hein? Cruza a mão atrás da cabeça. Cruza as pernas, cruza a mão atrás da cabeça. Você já foi preso? Já, senhor, de menor.
No quê? No tráfico. Você tá evadido da Fundação Casa? Não. Você ficou quanto tempo preso lá? Fiquei 40 e poucos dias, saiu de GLA. Vocês estão afirmando que a gente bateu nele, é isso? Oi? Vocês estão afirmando que a gente bateu nele? Até então ninguém depois me bateu. Eu falei que eu não sei, que a hora que eu cheguei ele tava, estava no chão. Eu só preciso que alguém fale que eu bati nele. Não, a gente... Pra vocês incorrerem no crime de calúnia, senhora. Eu trabalho dentro da legalidade... Mostra, tanto que aqui, ó. Eu só trabalho na legalidade filmando. Eu só preciso que alguém fale alguma coisa, incorra em um crime pra ir junto com ele preso, certo? Ele deu fuga... Certo? Ele correu, ele colocou a minha vida em risco, a do meu companheiro em risco. Foi. Eu só preciso que alguém fale que eu bati. Do mesmo jeito que vocês têm a câmera do lado de vocês, eu também tenho a minha. Nossa, se começasse essa moda aí de levar a galera presa por calúnia, puta que pariu, aí vai dar uma merda da desgraça. Certo? Pois não, senhora. Não, ele falou alguma coisa. Não, mas ele não tem que falar, ele tá abordado, ele tá detido. Sim, senhora. Tá com o documento. A senhora é a mãe dele? Sou amiga da mãe dele. Certo. A mãe dele tá trabalhando. Você vê, né? A mãe dele trabalhando e ele correndo da abordagem. Mole? Vai levar ele? Vai. Vai. Por quê? Pedro. Nasce junto? Não, porque ele é maior. A senhora é parente? Sou amiga da mãe pode dele. Pode chamar o Uber aí, pô. Tô indo pro 31 de março. Aqui, ó. Tem 50 isso. Aqui, ó. Pega aqui, ó. Senta meu. Aí. É meu. O que tá, real, o que tá com ele, vai com ele. E vai ser apresentado pro delegado o seu dinheiro. Não, tá bom. Não precisa só senta aí. Com ele, não. Vai ser apresentado pro delegado. E olha lá, fazendo a curva. Ih, fiz a curva tudo errado, tudo troncho. Bora, filho, trocar ideia, filho. Trocar ideia. Trocar ideia, o caralho. Acho que um porra desse quer trocar ideia. Agora fodeu. Eita, mas passou ali na encruzilhada. Nada, rapaz, você é purga de bunda. Que isso, mané? Fazendo rally da carro, filho. Pega ele, seu polícia, pega ele. Nossa, essa aí é nova, hein? Essa daí é nova. Caralho! Ô pneu, o cara aqui, mano. Aí ele vindo, enrolando. Aí ele vindo. É ruim. Pega não. Nossa. Pega não. Fraco. Pega não. Tá vendo aí? Por quê? Eles querem brincar, filho. Aí depois, quando pega, fala: não, tava assustado. Tava assustado. Aí rebota os amigos pra gravar, mané. Pra eles tirar onda no baile, mané. Fraco! E voou um pedaço de bosta na câmera. Já sei onde quero agora! Ah,
Agora vai. Homem. Parabéns. Vem cá, filha da puta. Vai, deita no chão. Deita. Dá um tiro de aviso. Mamãe chegou. Caralho, que B.O., mano. O moleque é surtado, cara. Deixa aí, ó. Eu vou te prender, velho. Leva minha moto, pelo amor de Deus. Leva minha moto lá no seu cartão, pega aí, leva. Pega ela. Me ajuda aqui alguém. É pátio. Isso. É moto minha, amor. Tu tá tudo em dias. Tá, senhora, mas é o problema é o que ele tá fazendo. Leva. Calma, filho. Leva a moto. Para, Felipe, pelo amor de Deus. O Felipe tá metendo louco, mano. Leva a moto. Não, leva. Senhora. Deixa a moto aí. Para! Alguém escorregou. Fala, ratão. Caralho, mano, é a porradaria da moto. Pouco nesses bololo. Pronto, agora é... Joga a moto do lado, joga pra... Parece um saco de feijão a moto. O negócio é a moto. É o que eu tô te falando, chat. O motoqueiro, quando ele cai, ele pode estar morto. Ele levanta, vê se a moto tá legal. Aí depois morre. Ele já tá morto já. Ele vai lá, vê se... É a mesma coisa, o negócio é a moto. O negócio é a porra da moto. Tá ligado? É a moto. A moto, joga a moto pro lado, A mãe fala que a moto é dele, isso, caralho. Eita, porradaria. E o amigo filmou. E derrubou a mãe. Caralho, derrubou a mãe. Calma aí, deixa eu ver derrubando a mãe. Eita, caralho, a mãe caiu, que nem um saco de arroz. Eita, a mãe caiu. Uf, toda podre. Solta a moto. Eu tô filmando também, tio. Caralho, mané. Que beozaço. Boa tarde. Irmão, é seu filho, né? É meu filho. É o filho do senhor? É meu filho. É? Você quer acalmar ele? O senhor vai lá chamando ele lá pra nós. E pega a moto, traz pra cá. O filho foi embora. Que porra de porra, polícia? Deixou o moleque embora? E a moto foi embora também? Belzão desse daí? A moto tá no nome dela, a moto foi roubada. Então só trazer a moto. Pro rapaz puxar a arma aqui. Só trazer a moto. Senhora, nós não sabemos. O que que ele fez? A senhora viu ele passando aqui quantas vezes? Eu vi ele correndo. A senhora viu? A gente não sabe, senhor. O senhor tá entendendo? Muito errado. Então a gente não tá falando que é culpa do senhor, é da ela, nada. Errado, só vai lá buscar a moto pra gente, porque senão a gente vai ter que ir lá, vai ter que entrar. E aí a gente... Ele tem que vir aqui pra conversar com a gente. A gente não sabe qual que é a procedência. A gente não sabe. A senhora tá falando, mas a gente não... Então, mas a gente não sabe. Ele tá com a placa tampada. Isso, vai lá buscar. Não, busca a moto e chama ele. A senhora julgou a atitude do polícia. Porém, é o protocolo do polícia sacar arma. É segurança do polícia. Isso é uma ferramenta nossa. Como que um pedreiro trabalha sem o martelo? Sem o martelo? Desculpa.
É você, Robson, né? Sim. Você não viu como o policial estava alterado com a arma na mão? Claro que ele tinha que estar com a arma na mão. A senhora não viu um terço do que ele fez. A senhora só viu ele passar umas duas vezes aqui. A senhora não viu ele... Aqui nada pode acontecer. Diante de tanta gente aqui, pelo amor de Deus. Não vai fazer nada com ele, senhora. Tá bom? Não vai acontecer nada com ele. Pelo amor de Deus. Não, ele... Cadê ele? A gente tem que conversar com ele. O que é isso? O quê? Porque teu filho vai preso. Por que esse tanto de polícia aí? Porque teu filho vai dormir no xeridrão hoje. Ligado? Ele conseguiu o que ele queria. Era o que ele conseguiu, queria. Conseguiu, Pelo que ele fez, era o que ele queria. Entendeu? O meu osaço. Ih, ó. Acharam a moto, hein? Os caras esconderam a moto. Os caras esconderam a moto no valão, velho. Acharam a moto, ó. Cobriram bem a moto, hein? Cobriram bem. Entendeu? Ó, a moto ali, ó. Eita, a moto foi tomar um banho. A moto tá de férias. Jogaram a moto no valão. Alguém escorregou? Valeu, pa! Boa noite, Jeff. P4 e aqui, Sudoeste, pra deixar de o Prime. Fazendo o trabalho da faculdade. Tudo de bom. Tudo de bom aí, meu parceiro. Vamos dar uma escorregada no Prime aí, obrigado aí, hein? Parte das infrações que ele cometeu, ainda tem o criminal. Ou seja, ele vai ter que ir lá. Nem os PM a moto vai pro valão. Mano, esse bagulho da moto no valão foi bem engraçado, velho. Fazer do pátio das infrações que ele cometeu, ainda tem o criminal. Calma aí. Além da administrativa que a gente vai. Acharam a moto. Só vai tirar a moto de lá. Além da administrativa que a gente vai fazer do pátio das infrações que ele cometeu, ainda tem o criminal. Ou seja, ele vai ter que ir lá, porque a moto vai estar lá, a senhora vai ter que entrar em contato com ele, porque a senhora. Que... Durante a tentativa de fuga, o indivíduo bateu em vários carros. Foram tomadas todas as medidas. Vixe. Confiou a moto a uma pessoa não habilitada. Parabéns, se fudeu. O problema é seu. Mamãe, se fudeu também. Se fudeu para caralho com o Bololo também. Digi. Bêbado e fugindo da polícia. Tiro. Motoca! Motoca meteu louco, furou o bloqueio. Pegou. Porra da bala tá comendo. Boa noite, seu maluco. Mais um mês. Abraços. Não dá pra entender, Wesley. Wesley, não dá pra entender. A porra da bala tá comendo. O motoqueiro furou o bloqueio. Ele quer filmar pra dar view no YouTube. Este cara é doente. Caralho, moleque. Cinegrafista amadores. Pode acertar a moto que tá salvo. Ah, é, mano. A moto é. A vida da moto é maravilhosa que a vida dos seres humanos. Esse X-Race é bom.